Canal Novo. Terra, ano 2147, a era da guerra contra os metais. Lucânia, centro do Império Biodrati, fortaleza do Imperador Drati. Biotres, invenção monstruosa que persegue os humanos e os hipnotiza. Mas, das cinzas da destruição, surge um grupo especialmente treinado para combater a tirania do Lorde Drati. Eles são os soldados do futuro. E seu líder é Jonathan Power, possuidor de incríveis poderes. Seu lema é proteger a espécie humana da destruição final. Nesta terça, 9:30 da noite, estreia Capitão Power e os Soldados do Futuro. Uma super série inédita na TV.